Tá nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso, vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. Dinheiro pouco, tanta coisa pra pagar. Desempregado, doidinho pra trabalhar. Fila pra tudo, tem fila até pra mijar. Isso aqui é um absurdo, desse jeito assim não dá. Tá nervoso?